Olá, somos o canal Tudo Sobre Celular e hoje vou mostrar como transferir todos os arquivos para o cartão de memória. Isso vai ajudar bastante para quem sofre com problema de memória cheia no aparelho. A maioria dos celulares ele já vem com gerenciador de arquivos, porém tem alguns que não vêm com esse gerenciador e é necessário baixar. Um gerenciador que a gente sempre usa é o ES File Explorer, que é disponível na loja do Google para aplicativos. Primeiro aqui, o azulzinho. Só instalar, ele é pequeno, rapidinho já baixa. Espera alguns segundos. Depois de um pouco de tempo já está instalado. Agora você vai abrir ele. Podemos ver aqui o armazenamento interno e o cartão de memória. Você vai vir aqui em armazenamento interno, selecionar, segurar. Selecionar todas as pastas e aqui embaixo, nos três pontinhos, clica nele. Mover para. Aqui em cima volta. Aqui, ó, SD card 1. Abrir uma pasta e dá OK. Ele pode ser que ele bloqueie. Você vai ter que clicar no cartão de memória. Selecionar o cartão SD. Pronto. Já vai transferir todos os arquivos para o cartão de memória. Isso vai ajudar bastante. Só esperar agora e vamos ficando por aqui. Até a próxima. Se gostarem, se inscrevam no canal.